E bora de faxina e mudança no meu trailer novo. Então eu já fui começando a limpar todos os móveis que tava com bastante poeira. Enquanto isso, o Kleber cuidava da parte da cozinha e minha mãe cuidava da parte da sala. E assim que eu terminei lá no quarto, fui lá pro motorhome, né, que agora é minha antiga casa, e comecei a empacotar minhas coisas lá pra levar pro trailer. Busquei o resto das coisas que faltavam de organização, decoração, enfim. Terminei também de empacotar todas as minhas roupas e objetos. Já deixei tudo lá no trailer. Depois minha mãe me ajudou a colocar a colcha da cama e agora sim o quarto tava pronto e já não tinha mais nada pra fazer. Agora eu fui focar na sala e cozinha, gente, porque ainda tava um caos. Cheio de caixa espalhada, cheio de coisa pra guardar. Bora lá botar a mão na massa de novo e guardar tudo isso. É só dar uns retoquezinhos finais. Pra vocês verem como que demorou, olha como é que tá lá fora, gente. Já anoiteceu. E ó, galera, cozinha pronta, tudo certinho, água funcionando. É isso, gente. Agora mostrando bem por cima pra vocês como que ficou o trailer. Não tá completamente decorado do meu jeitinho ainda, mas... Então é isso, galera. Se você quer ver mais, já me segue lá na Rede Vizinha, porque eu mostrei bastante coisa.